Valendo? Ok, ótimo. Então, deixa eu só entrar aqui no Facebook e estamos ao vivo. E para aqueles que estão assistindo ao vivo, uma boa tarde no Brasil, uma boa noite em Portugal. E para aqueles que vão assistir posteriormente, bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Espero que todos estejam bem, gozando de boa saúde, que seja tudo em ordem aí. Usando das bênçãos divinas, eu, muito costume, deixa eu só terminar de colocar uma janela aqui. Isso. Agora, perfeito. Agora nós estamos totalmente no ar. E fechar mais uma. Muito bem, começando nossa conversa de hoje, temos já para essa semana que se inicia. Que aqui nos Estados Unidos é uma das semanas mais importantes do ano, porque é a semana do Dia de Ação de Graças. Esse foi um feriado instituído quase 100 anos, mais ou menos 100 anos atrás, se não me falha a memória, eu teria que verificar essa informação, mas foi por ato do Congresso, foi determinado então que a quarta quinta-feira de novembro seria um feriado nacional para celebração de Dia de Ação de Graças. E para os americanos, o Dia de Ação de Graças é que nem 24 de dezembro no Brasil, é o dia que as famílias se reúnem. Mas tem Natal depois, Ano Novo? Tem, olha agora, mas Ano Novo, até que nos últimos anos, últimos 20 anos, mais ou menos, que começou a passagem de ano, começou a ser uma coisa um pouco mais, vamos dizer assim, celebrada, um pouco com festas, com reuniões de família. Antes, não acontecia quase nada. Mas só nas grandes cidades, Nova York, por exemplo, é uma que tem, lá na Times Square, tem aquela coisa toda. Mas o Dia de Ação de Graças é o dia que, olha, todo mundo faz de tudo para estar reunido com a família, como no Brasil a gente fazia com 24 de dezembro. E no Natal, sim, eles vão procurar estar com a família também. No dia de Natal, no dia 25, não tem praticamente nada aqui dia 24, mas no dia 25. Mas como é inverno aqui, nem sempre as pessoas podem viajar, especialmente nos climas, né, mais frios, né, das mais altas latitudes, aonde temos muita neve e as estradas não estão lá muito transitáveis, tem atrasos de voos nos aeroportos ou cancelamento de voos, mas nessa época de Ação de Graças ainda não, ainda é o final do outono, muitos lugares já estão frios, já começou a nevar, mas na maior parte do país ainda a viagem é possível. Então, essa semana aqui de novembro é uma semana concorridíssimo aqui, muita gente viajando. Eu tenho aí um terço dos meus alunos vão desaparecer essa semana lá na BYU aí. Mas o motivo que eu estou mencionando isso aqui, olha, para nós, santos dos últimos dias, nós somos ensinados a dar graças todos os dias. Todo dia é dia de ação de graças. Mas é sempre bom ter uma ocasião especial. Então, nós nos unimos aos nossos irmãos e irmãs, especialmente de outras religiões, religiões protestantes, até mesmo no Brasil, onde não é um feriado, mas muitas religiões protestantes fazem reuniões especiais em suas igrejas para celebrar a ação de graça. Mas nós damos graça ao Senhor todos os dias. Uma das coisas pelas quais nós somos gratos é o fato de termos profetas, videntes e reveladores hoje em dia no mundo. E ao refletirmos então sobre as escrituras, principalmente as escrituras antigas,
Que maravilha que é nós entendermos essas escrituras, uma perspectiva que nos permite nos colocar na ação e permite com que essas lições sejam aplicadas de forma sábia e sóbria nos nossos dias, porque temos profetas para nos guiar. Então, essa semana que está se iniciando agora, então, nós temos, pelo currículo Vem e Segue-me, os livros de Jonas e Miqueias. Antes de eu mencionar isso, foi me pedido aqui pela Central do Livro de Mormon que anunciasse, eles vão ter uma transmissão especial hoje, às 8h30. Correto, irmão Valfrido? 8h30 da noite, hora do Brasil, tá? Com o Elder Dale Ranland, do Quórum dos Doze. E ele deu uma entrevista para a Central do Livro de Mormon, ontem. Eles gravaram uma entrevista para a Central do Livro de Mormon. Então, me parece que, pelo que eu estou vendo aqui, eu abri o cartaz agora aqui, isso vai ser transmitido então, pela Central do Livro de Mormon, pelo Estandarte da Liberdade e pela Videira Verdadeira. Correto? Perfeito. Então, temos três canais online que vão transmitir o vídeo dessa entrevista com Elder Dale Ranland, do Quórum dos Doze Apóstolos. Então, hoje, 20 de novembro de 2022, às 20h30, hora de Brasília. E o título que foi dado para esse vídeo é A Fidelidade nos Aproxima do Templo. Então, está aí imperdível. Eu não vou poder assistir, porque nessa hora eu vou estar na reunião sacramental da minha ala, aqui em Bahia, no Havaí, e logo depois vou estar dando aula da escola dominical também. Hoje eu sou eu que dou aula, então, mas espero que vocês possam assistir e desfrutar desse privilégio de ter um apóstolo do Senhor Jesus Cristo, mais um apóstolo do Senhor Jesus Cristo. Puxa, 2 semanas seguidas. Temos Elder Rasband semana passada, Elder Ranland. Escuta, gente, olha, eu sei, para alguns de vocês, aí, essa aqui é novidade. Olha, gente, eu sou daquele tempo, e meia dúzia de vocês aí são, que apóstolo era alguém que você via assim cada 3, 5, 7 anos, e olhe lá, e olhe lá. Não era coisa comum, não. Não era coisa comum. Apóstolo, não. 70, autoridade geral, até que aparecia lá uma vez por ano, não sei o quê. Mas apóstolo era de vez em quando só. Curiosamente, no Rio de Janeiro, nós tivemos Elder Bruce McConkie em 1972, e ele voltou em 70 e... Céus, falhou agora o banco de memória aqui, mas ele organizou a Estaca Rio de Janeiro em 1972. Eu era membro novo da igreja, e uns 3 anos depois, se eu me falho a memória, ele retornou para dividir aquela estaca e criar a estaca Rio de Janeiro-Niterói. Foi na época. Talvez tenha sido em 1976. Foi Elder Bruce McConkie de novo. Mas tivemos o presidente Spencer W. Kimball, que passou no Rio de Janeiro. Ele estava em São Paulo, passou no Rio de Janeiro em 1973. Ele era presidente do Quórum dos Doze na época. Era na época de presidente Harold Bilee. Calhou de termos ali o presidente dos Doze. Ele falou: será que a gente podia fazer aí uma reunião com os membros? Então, como ele ia esperar? Na época não tinha voos internacionais saindo de São Paulo. E então, os voos internacionais saíram de Campinas, do aeroporto de Viracopos. Ele teve que vir para o Rio de Janeiro, para o Galeão. Ia ficar muitas horas, o voo só saía quase meia-noite. Então, ajeitaram lá de fazer um serão especial com o presidente do Quórum dos Doze, e foi, acho que me engano, uma terça-feira à noite. Uma terça-feira à noite. Mas, olha, era raro a gente ver apóstolo assim. E agora, olha só, vocês tiveram aí Elder Rasband semana passada, Elder Ranland, e vamos enviar aqui os nossos parabéns e para os nossos irmãos e irmãs no Distrito do Templo de Belém. Foi dedicado hoje, 20 de novembro de 2022. Parabéns para vocês, pela fé de vocês, permitiu que o Senhor inspirasse seus profetas a colocar um templo aí
como disse eu, pelo menos apocrifamente falou um jogador de futebol lá, na terra onde Jesus nasceu, em Belém. Essa uma daquelas histórias apócrifas lá, que o sujeito lá, que está sentindo estar aqui jogando aqui em Belém, Belém do Pará. Eu estou muito feliz de estar aqui jogando na terra onde Jesus nasceu. Aí, Belém do Pará, maravilha. Espero um dia. Eu já discursei duas vezes para o Instituto de Religião aí em Belém. Não, discursei uma vez para o Instituto, discursei uma outra vez para a Estaca. Acho que foi para os adultos solteiros da Estaca Belém, entroncamento. Eu lembro, eu tenho esses vídeos aqui. Então, agradeço a gentileza de terem me convidado, né, naquelas ocasiões. Foi antes da pandemia, muito antes da pandemia. Mas, enfim, Jonas e Miqueias. Vamos lá. Talvez um dos profetas mais conhecidos do Velho Testamento, depois de Moisés, Elias e sem falar dos patriarcas, Noé, até Abraão, Isaac, Jacó, mas do período, tá? Do período da dispersão de Israel após os reis. Talvez um dos profetas mais citados, então, depois de Moisés, dos patriarcas, depois de Elias, depois de Isaías, seja o profeta Jonas. Acho que até quem não é nem religioso conhece a história do profeta Jonas. E eu acho interessante, tá? Eu acho muito interessante o profeta Jonas. Eu costumava falar nele quando eu estava lá na Missão São Paulo Norte. Quando nós tínhamos jovens missionários que chegavam na missão e sentiam aquela ansiedade da separação, morriam de saudade de casa, queriam voltar para casa, aquela coisa toda, eu dizia assim: pois é, estava na despedida lá em casa, saíram de casa como se fossem Amon, mas chegou no campo, virou Jonas, que queria ir embora. Então, eu sempre falava de Jonas, tadinho. Isso era uma coisa relativamente comum. A gente sente aquele baque do caramba, eu estou sozinho pela primeira vez, não estou mais na minha casa, não é meu quarto, não sei o quê. Eu falo bobagem, acontece isso. Tudo bem, não é Covid. Não é nem Covid, nem covarde. Então, eu senti, eu estava num lugar diferente, no meus não é meus vizinhos, não é minha vizinhança, não é minha comida, não sei o quê. Então, a gente tinha que tratar bem ali aqueles missionários, mas eu fazia essa piadinha. Pois é, saiu de casa parecendo Amon, lá o Amon do Livro de Mórmon, o missionário do Livro de Mórmon, mas chegou no campo e virou Jonas. Mas é aquilo, Jonas não queria aceitar o chamado missionário dele e fugiu. E dali teve, então, aquela experiência dele lá, que o senhor mandou uma tempestade lá para assolar a região ali onde estava o barco que ele tinha embarcado. E ele falou: olha, vocês têm que me jogar no mar, porque senão vocês vão morrer aí. E ele fez isso. Mas, olha, deixando a história de lado, e ó, não, eu não sei que peixe era aquele, tá? Não sei que peixe era aquele. E também não sei se o peixe era de carne ou se o peixe era de metal. Ok? Vou ficar só por aqui. Não posso começar já especulando assim, não, tá? Mas, enfim. Jonas capítulo 2. Jonas capítulo 2. Mas o Martinho não vai falar lá da pregação dele. Daqui a pouco a gente chega lá. Primeiro Jonas capítulo 2. Não é sempre que a gente presta atenção nessa oração que Jonas fez quando estava lá dentro do peixe ou do submarino, o que queira. Aí fica a critério de vocês aí, que vocês acham o que era esse danado desse peixe aí. Mas olha só, no capítulo 2 de Jonas. Jonas capítulo 2, capítulo 2, versículos 2 a 4. Da minha angústia, clamei ao Senhor e ele me respondeu.
do ventre do inferno gritei, e tu ouviste minha voz, porque tu me lançaste nas profundezas, no coração dos mares, e a correnteza me cercou, e todas as tuas ondas e as tuas vagas passaram por cima de mim. E eu dizia: lançado estou diante dos teus olhos, todavia tornarei a ver o templo da tua santidade. Olha, eu acho maravilhosas essas palavras aqui. Tá? Isso mostra um pouco da fé de Jonas. Tá bom, ele estava fugindo lá daquela designação lá, porque os ninivitas eram um povo estrangeiro, um povo que eles consideravam lá menos do que amigos. Mas olha, a fé dele. Ele falou: tá bom, senhor, eu errei, estou aqui no fundo do poço aqui. Ele falou: aqui, eu estou aqui, da minha angústia clamei, do ventre do inferno gritei, estou aqui no bico do urubu, como dizia Eduardo Boni. Estou sempre falando nele, ele nem, acho, nem sei se ele assiste minhas lives aqui. Eduardo Boni foi meu conselheiro no bispado, lá na Tijuca, no Rio de Janeiro, no final dos anos 80. Ele está lá no bico do urubu. Então, mas ele. Mesmo naquela situação, Jonas dizia: todavia tornarei a ver o templo da tua santidade. E aí, vamos para o versículo 6 e 7. Jonas, capítulo 2, versículos 6 e 7. Eu desci até os fundamentos dos montes. Os ferrolhos da terra me encerrariam para sempre. Mas tu fizeste subir a minha vida da perdição, ó Senhor meu Deus. Desfalecendo em mim a minha alma, me lembrei do Senhor, e chegou a ti a minha oração, no templo da tua santidade. Vamos lá no versículo 9 agora, Jonas capítulo 2, versículo 9. Mas eu sacrificarei a ti com a voz do agradecimento. O que prometi, pagarei. Do Senhor vem a salvação. Que mensagem bonita que tem nesse exemplo de fé de Jonas. Mesmo aqueles dentre nós, irmãos e irmãs nossos, que estão lá em situação difícil, talvez por causa, especialmente aqueles que estão em situação dificílima, por causa de alguma má escolha que fizeram na vida, por causa de algum problema sério, um vício, ou uma má decisão, uma transgressão, até mesmo uma transgressão muito séria, tal como Jonas, eles podem continuar tendo essa esperança. Lançado estou diante dos teus olhos, todavia tornarei a ver o templo da tua santidade. Da minha angústia clamei ao Senhor e ele me respondeu. Do ventre do inferno gritei e tu ouviste minha voz. Desfalecendo em mim a minha alma, me lembrei do Senhor, e chegou a ti a minha oração no templo da tua santidade. Tu fizeste subir a minha vida da perdição, ó Senhor meu Deus. Uma mensagem belíssima essa, de esperança para aqueles que estão afastados e que estão pensando: não, eu já pequei muito nessa vida, Deus não vai querer saber de mim. Não, não tem esse negócio, Deus não vai querer saber de mim, não. Os efeitos da expiação de Jesus Cristo são quase infinitamente ilimitados. Quase infinitamente ilimitados. Como quase? Sim, porque tem aqueles que cometeram o pecado imperdoável. Derramar o sangue inocente, consentir na morte de Cristo, depois de terem recebido o novo e eterno convênio, e depois de terem sido selados para a vida eterna, que nenhum desses irmãos e irmãs nossos, de nossas alas e ramos, foi selado para a vida eterna. Nenhum deles foi selado pelo Santo Espírito da promessa. Então, todos ainda têm a possibilidade, tal como Jonas, de se dirigirem ao Senhor e terem suas orações ouvidas e serem levantados da perdição, do ventre do inferno, retirados das suas angústias e trazidos de volta ao convívio dos santos. E a companhia sempre presente, sempre
a presente do poder do Espírito Santo. Então, eu gosto muito dessa passagem aqui no capítulo 2 de Jonas. Não é o capítulo normalmente que a gente menciona. O capítulo que a gente menciona, logicamente, é o capítulo 4, onde Jonas vai lá a Nínive, finalmente, prega, e o povo se arrepende. Todo mundo se arrepende. Aí ele senta lá no, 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 no na, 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 fez, faz uma cabana lá fora da cidade, e ele senta lá esperando os fogos de artifício. Oh, vai ser que nem Sodoma e Gomorra, vai chover fogo do céu. Ih, caramba! Se tivesse um celular lá, acho que ele devia estar pensando, quando aconteceu o negócio, vou tirar um selfie aqui e tal. Pode até que ele estava pensando lá. Mas não foi. Não foi. E aí ele ficou desapontado. Falou, ué, mas eu fui lá, não sei o quê. Estou lascado aqui, eu vou voltar para casa lá, pessoal. O que que tu fez com aquele povo lá, não sei o quê. Mas aí o senhor deu aquela lição para ele com a boboreira lá. Tá? E o senhor então diz, versículo 11, esse versículo 11, Jonas capítulo 4, versículo 11, mostra que Deus é um Deus de misericórdia. Sim, é um Deus de justiça, mas para aqueles que se arrependem, a misericórdia sempre está disponível por causa dos efeitos da expiação de Jesus Cristo. Então, versículos 10 e 11, Jonas capítulo 4, versículos 10 e 11. Disse o Senhor: Tu tiveste compaixão da boboreira na qual não trabalhaste, nem a fizeste crescer, que numa noite nasceu e numa noite pereceu. Não hei eu de ter compaixão da grande cidade de Nínive, em que estão mais de 120 mil homens, que não sabem discernir entre sua mão direita ou sua mão esquerda, e muitos animais? Irmãos e irmãs, lembrem, as pessoas no mundo são filhos e filhas de Deus. São nossos irmãos e irmãs. Eu sei, muitos deles cometeram erros. Muitos deles cometeram erros. Fraudaram, roubaram, assassinaram, pintaram e bordaram, cometeram adultério, fornicação, trapaças, tudo, mas continuam sendo filhos e filhas de Deus. E as misericórdias divinas se estendem a eles. Então vamos tomar cuidado com o linguajar que nós usamos. Sim, temos irmãos e irmãs que estão, temos vizinhos, temos conhecidos nossos que estão em estado de iniquidade, mas em estado de iniquidade, esse estado pode ser modificado. Pode estar também tornando-se um estado de retidão, se eles se arrependerem. Mas para eles se arrependerem, alguém tem que dizer para eles: isso, olha, existe uma vida melhor, existe uma maneira melhor de se viver a vida. E nós recebemos essa responsabilidade de falarmos para todos aqueles que estão ao nosso redor que existe uma maneira melhor de se viver essa vida. E é a maneira que foi ensinada pelo Salvador Jesus Cristo. Então, procurarmos oportunidades, então, de aqueles que estão ao nosso redor saberem que, olha, existe uma maneira melhor de se viver a vida. E uma maneira que nos traz felicidade, alegria nessa vida e felicidade eterna no mundo vindouro. Então, essa, para mim, são alguns dos, vamos dizer assim, pontos-chave um dos pontos-chave do livro de Jonas. Mas vocês vejam aí no seu estudo pessoal, durante essa semana que se inicia, quais vão ser os pontos-chave para vocês. Lembrem, para benefício daqueles que estão assistindo minhas lives pela primeira vez, lembrem, temos muitos podcasts, muitos vídeos, muitos blogs, muitas coisas, mas nada, nada supera a experiência que você tem pessoalmente, você com as escrituras, com sua mente, seu coração iluminado, sua mente iluminada, seu coração tocado pelo poder do Espírito Santo. Nada substitui isso. Tudo bem. Então, livro de Miqueias. Miqueias, interessante, que é um. Veja, lembra, os livros do Velho Testamento não estão em ordem cronológica.
Tá? E Miqueias, ele prega na época passada ainda, tá? Estamos voltando no tempo antes, tá? Da dispersão de Israel das 10 tribos. E é interessante ver, escuta, como é que funciona? Miqueias estava pregando no Reino do Norte, que era o Reino de Israel, com capital em Samaria, e na mesma época, naquela mesma época, Isaías também estava pregando, mas no Reino do Sul, no Reino de Judá, com capital em Jerusalém. E aí que a gente vê que Miqueias, tá? Se você for ver lá em Miqueias, capítulo 4, ele usa as palavras de Isaías. Ou Isaías usou as palavras de Miqueias. Aí a gente vai ter que saber quando a gente chegar lá do outro lado do véu. Quem foi que falou primeiro isso? E Miqueias diz aqui no capítulo 4, Miqueias diz: "Mas nos últimos dias acontecerá que o monte da casa do Senhor será estabelecido no cume dos montes, e se elevará sobre os outeiros, e concorrerão a ele os povos. E irão muitas nações e dirão: Vinde, subamos ao monte do Senhor e à casa do Deus de Jacó, para que nos ensine os seus caminhos, e nós andemos pelas suas veredas. Porque a lei sairá de Sião, e a palavra do Senhor de Jerusalém." Então, isso é interessante. Quem foi que falou isso aqui primeiro e o outro copiou? Não sabemos aqui ao certo, mas eles eram contemporâneos. Tá? Uma outra coisa aqui, em Miqueias, no capítulo 3, o Senhor, ele está enviando essa mensagem, tá? Enviando mensagem para um certo grupo de pessoas lá, que eram falsos mestres, falsos sacerdotes, falsos profetas, falsos videntes. Então, Miqueias, capítulo 3, versículo 5. "Assim diz o Senhor contra os profetas que fazem errar o meu povo, que mordem com seus dentes e clamam paz, mas contra aquele que nada lhes dá na boca, declaram guerra." E eles aqui, em versículo 7, Miqueias 3, 7: "Os videntes se envergonharão, os adivinhos serão humilhados, e todos juntos cobrirão os lábios, porque não haverá resposta de Deus." E ele fala aqui qual é o problema. Qual é o problema desses falsos profetas, desses falsos mestres, desses falsos líderes? Eles aqui, então, Miqueias 3:11. "Os seus chefes dão sentenças por suborno, e os seus sacerdotes ensinam por interesse, e os seus profetas adivinham por dinheiro. E ainda se encostam no Senhor, dizendo: Porventura não está o Senhor no meio de nós? Nenhum mal nos sobrevirá." Correlacione isso, Miqueias, capítulo 3, versículo 11, com 2 Nefe, capítulo 26, onde Nefe fala sobre artimanha de sacerdotais. Em inglês tem uma palavra em inglês que não dá para traduzir para o português, que é priestcraft. Priestcraft. E não temos uma tradução direta disso. Foi traduzido como artimanhas sacerdotais. E Nefe diz. Olha só o que ele fala aqui. Vamos ler. Não custa nada a gente ler isso daqui. Peraí. Perdi. Opa, perdi. Achei, 29. Segundo Nefe, capítulo 26, versículo 29. O Senhor, ele ordena que não haja artimanhas sacerdotais. Ou seja, artimanha sacerdotal é o homem pregar e estabelecer-se como uma luz para o mundo, a fim de obter lucros.
e louvor do mundo. Não procura, porém, o bem-estar de Sião. Segundo Neve, capítulo 26, versículo 29. Segundo Neve, capítulo 26, versículo 29. O homem pregar e estabelecer-se como uma luz para o mundo, a fim de obter lucros e louvor do mundo. Não procura, porém, o bem-estar de Sião. Isso é uma coisa que pessoas como eu, que são professores de religião, nas universidades da igreja, nós sempre temos isso em mente. Cuidado, muito cuidado. Nós falamos sobre isso de vez em quando nas nossas reuniões, nos nossos departamentos, tanto aqui no Havaí, como lá em Provo, em Rexburg. Nós sempre falamos sobre isso. Olha, muito cuidado. Não podemos ter discípulos. Não podemos ter fãs. Ok? Porque existe essa tentação de tentar obter lucros e louvor do mundo. Não, o nosso objetivo só pode ser, e tão somente é, o bem-estar de Sião. Ajudar o nosso povo a se tornar instruído nas verdades eternas, a compreender melhor as leis, os mandamentos, os convênios, as ordenanças, os sacerdócios que o Senhor tem. Então, nós ensinamos, explanamos, mas para o bem-estar de Sião. Se nós fizermos isso para sermos populares, para sermos influenciadores, aí danou-se. Aí, como eu digo, os americanos dizem aqui, aí as rodas caem da carroça. As rodas caem da carroça. The wheels fall off the wagon, como eles dizem aqui. Tá? Então, isso é o que nós vimos aqui em Miqueias. Então, são apenas alguns trechos aqui, só para nós darmos uma visão geral de algumas das coisas que estão aqui, além daquilo que a gente já conhece. Como, por exemplo, Miqueias, capítulo 5, versículo 2, que é uma profecia. Quando fala de Miqueias, quase todo mundo lembra disso. Miqueias, capítulo 5, versículo 2, onde Miqueias profetiza aonde o Salvador Jesus Cristo iria nascer. E tu, Belém, Efrata, ainda que sejas pequena entre os milhares de Judá, de ti sairá o que será governante em Israel, e cujas origens são desde os tempos antigos, desde os dias da eternidade. Lembre, Jesus Cristo não era uma pessoa comum. Ele era o grande Jeová. Ele já era um Deus antes, muito antes dessa terra ser organizado. Ele foi o criador de mundos sem número antes desse daqui. Tá? Suas origens são desde os tempos antigos, desde os dias da eternidade. É interessante notar isso. Olha só, tem uma coisa interessante aqui. Quando eu estava preparando minha aula da Escola Dominical de hoje, isso me veio. Éter, capítulo 3, versículo 14. Quando nós falamos sobre, na semana passada, quando nós falamos sobre o livro de Amós, eu coloquei no meu título lá a declaração que o Salvador fez durante o ministério dele, quando ele fez aquele sermão do pão da vida. Ele falou: eu sou o pão que desceu dos céus. Isso é interessante, porque pão? Ele fala que da água, né, que é aquele que beber da água que eu der, nunca mais terá sede, como Amós falou, que o Senhor inspirou Amós a dizer que viriam dias que haveria fome, mas não de pão, e sede, mas não de água. O Salvador falou: quem beber da água que eu der, nunca mais vai ter a sede, mas essa água vai tornar nele uma fonte brotando para a vida eterna.
Água existe na natureza, mas pão não. Pão tem que ser preparado. Farinha, com água, dependendo do pão, farinha, pão, farinha, com água. Dependendo do tipo de pão, poderá levar ele um fermento, tá? Um pouco de sal, um pouco de açúcar, dependendo de que tipo de pão. Mas por que que ele é o pão da vida? Pão não é uma coisa que se encontra na natureza. Mas aí lembrei do que ele disse para o irmão de Jared, lá no livro de Mórmon, em Éter, capítulo 3, versículo 14. Eis que eu sou aquele que foi preparado desde a fundação do mundo para redimir meu povo. Ele foi preparado desde a fundação do mundo para redimir o povo. Então, aqui fala em Miqueias, tá? De ti sairá o que será governante, aquele que será governante em Israel, cujas origens são desde os tempos antigos, desde os dias da eternidade. Ele foi preparado. Sei lá, tem coisas aí. Eu comecei a pensar isso agora, estou passando para vocês aqui, agora vocês mastigam esse chicletinho doutrinário também aí, que é mais alguma coisa para a gente, imaginar sobre Jesus Cristo. Eu já sei, alguns de vocês aí que são professores de seminário, professores de instituto, Matias, também doutrina e convênio, são 93, né? Ele não recebeu a plenitude a princípio, mas recebeu, ele foi crescendo de graça em graça, ele recebeu graça por graça, ou seja, ele dava a graça dele e recebia a graça do Pai. Recebeu graça por graça. O que ele dava, ele recebia do Pai. O que ele dava para os outros, recebia do Pai. Foi crescendo de graça em graça. É. E não recebeu plenitude no princípio. Se isso se aplica somente ao ministério mortal dele, ou se aplica também às obras dele no estado pré-mortal, vamos saber no futuro, mas interessante. Ele é o pão da vida, tá? Preparado desde os dias da eternidade. Legal. Muito bem. Então, tendo dito isso, essas são alguns pontos desses capítulos aqui do livro de Jonas e do livro de Miqueias. Vamos então ver as suas perguntas aqui. Eu vou começar pela lá, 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 lá. Ok, tudo bem. Maiara Cristina Silva. Martim Jonas tem uma história linda de arrependimento de não ter ido para Nínive. Exato, exatamente. Estamos aqui. Irmã pergunta aqui: o que é ser benigno? Me ajuda a entender. Olha, irmã, eu não posso ajudar você a entender, mas o dicionário pode. Ah, por isso que eu digo, tá? Por isso que eu digo. Benigno. Para a gente aprender as escrituras melhor, junto com as obras padrão, tem que ter um dicionário. E o bom é que hoje em dia o dicionário está online já. Então, o que é ser benigno? Dicionário da língua portuguesa diz: o que se compraz, tá? O que se alegra, tá? O que tem prazer, se compraz, tem prazer em fazer o bem, de boa índole, de bom caráter, benévolo, bondoso, humano, de bom trato ou prestativo, agradável, cortês. Que é benfazejo, faz o bem, benfazejo, benevolente, generoso. Não, peraí. Não. Benfazejo, benéfico, propício. Que não oferece risco ou perigo, sem gravidade. Tá? Também, benigno, disse de medicamento, aliás, está falando aqui de medicamentos, que não oferece risco. E que o seu efeito é suave. Isso está falando de nós mesmos. Puta, olha, meu ministério é um ministério suave. Correto. Precisa ser um ministério correto. Tem que falar a verdade.
Tem que falar as coisas corretas, mas eu falo de uma forma, tá, agradável, cortesa, tá, benevolente, de maneira benfazeja, suave. É, tá aí, irmão. Isso é uma coisa para o nosso ministério aí, tá? Que com certeza pode nos trazer uma certa luz sobre como nós exercemos o nosso ministério como irmãs ministradoras e irmãos ministradores. Ok? Sendo benignos. Obrigado pela pergunta, muito boa. Bom, Luiz Eduardo Santos Machado. Marcos, você teria um conselho especial para estudar nossa bênção patriarcal? Olha, não tenho, tá? Porque nós já recebemos instrução suficiente sobre como estudar a bênção patriarcal, estudar em espírito de oração. Agora, lembrando que uma bênção patriarcal é uma declaração profética, é a palavra do Senhor para nós. E uma das coisas que nós sabemos da palavra do Senhor, de palavras proféticas, de profecias, e a bênção patriarcal é uma profecia, é que elas podem ter múltiplos cumprimentos. Aquilo pode ser cumprido, aquelas promessas podem ser cumpridas múltiplas vezes. A minha bênção patriarcal diz lá que vou pregar o evangelho, já servi missão. Checa. Devagar com andor. Servir uma missão de tempo integral é uma das formas de pregar o Evangelho. Servir uma missão de serviço, uma outra forma de pregar o Evangelho, através do seu exemplo, através do seu serviço. Ensinar como uma irmã ministradora, como um irmão ministrador, também é pregar o Evangelho. Servir como um professor também é pregar o Evangelho. Então, isso múltiplas formas pelas quais uma declaração como aquela, uma promessa como aquela, que você vai pregar o evangelho, pode ser cumpridas ao longo de toda a nossa vida. E depois da nossa vida mortal, na nossa vida pós-mortal, lá no mundo espiritual. Okay? Então, olha, não tenho nada além daquilo que está lá nas instruções que você já recebeu, todos nós recebemos. De lermos, tá, frequentemente nossas bênçãos patriarcais. Eu sugeri, especialmente em épocas de grande tentação, de tribulação, de grandes problemas, relermos aquelas bênçãos. Está se sentindo ansioso, está se sentindo deprimido, está achando que o mundo está desabando em cima de mim? Releia a sua bênção patriarcal. Olha as promessas do Senhor que foram feitas para você. E aí, ora ao Senhor e diz: Senhor, eu acredito em Ti, eu confio em Ti, confio nas Tuas promessas. Agora, Senhor, estende a Tua mão, estende o Teu braço e toca com o Teu dedo essas promessas aqui, faz essas coisas acontecerem para me abençoar. Eu estou aqui, Senhor, num problema sério, me abençoe, Senhor, por favor. Essa súplica vai ser atendida. Se vai ser atendida imediatamente, ou seja, a gente vai ter que esperar alguns dias, algumas semanas, alguns meses, ou alguns anos. Isso fica tá de acordo com o Senhor. Isso fica a critério dele. Se vai ser atendida exatamente da forma como nós gostaríamos, também aquilo é uma coisa que vai ter que se ver depois. Muitas vezes, o Senhor nos abençoa de formas que nós não estamos esperando. Nós queremos uma coisa e ele abençoa com outra. Mas ele sabe o que é melhor para nós. Isso que eu poderia dizer sobre bênção patriarcal. Um detalhe importante, especialmente para aqueles que são mais ou menos ainda recentes, como membros da igreja, toda bênção patriarcal deve ter uma declaração de linhagem. Através de qual das tribos de Israel você vai receber as bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó? E alguns de vocês lembram que eu tenho aquele diagrama que eu fiz, se não está até aqui, da caixa d'água. Tá mal o negócio hoje, vou ter tomado uma aguinha antes de vir aqui. Da caixa d'água com 12 torneiras. Então, a caixa d'água está aqui, as bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó. E as 12 torneiras, os 12 filhos de Jacó, apelidado Israel. Tá? Que são então as 12 tribos.
Então, não importa qual tribo nós pertencemos, recebemos as mesmas bênçãos, só que recebemos através de cada uma daquelas 12 tribos. Agora, se uma bênção patriarcal não traz a declaração de linhagem, a nossa filiação tribal, pode ir lá conversar com o seu bispo e pedir um complemento para a sua bênção patriarcal. Tá? Você precisa ter essa informação. Ok, aí. Irmão Sérgio Freire, uma pessoa ao se batizar recebe a remissão de todos os seus pecados, mesmo os graves, ou para essa pessoa, a partir da ordenança, fica ativada a possibilidade de perdão completo por causa da expiação? Olha, irmão, é uma boa pergunta, tá? Uma boa pergunta. Para isso, seria bom nós relermos o que Mórmon ensinou. Vamos ver aqui. Ok. Então, estamos em Moroni, capítulo 8. Ok. Moroni, capítulo 8, versículos 25, 26. Moroni, capítulo 8, versículos 25 e 26. Isso é uma carta de Mórmon para Moroni, e Moroni transcreveu a carta nas placas aqui. Então, Mórmon diz o seguinte: o primeiro fruto, primeira consequência, o primeiro fruto do arrependimento é o batismo. E o batismo vem pela fé, para cumprirem-se os mandamentos. E o cumprimento dos mandamentos traz remissão de pecados. E a remissão de pecados traz mansidão e humildade. E a mansidão e a humildade resultam na presença do Espírito Santo, o Consolador, que nos enche de esperança e perfeito amor, amor que se conserva pela diligência na oração até que venha o fim, quando todos os santos habitarão com Deus. Então, irmão, veja bem, ser mergulhado, ser imerso na água é um símbolo. Sabemos que lá o profeta Joseph Smith mesmo ensinou em Doutrina e Convênios 127, que é um símbolo da morte e ressurreição de Jesus Cristo. A nossa morte para aquela vida antiga e o nosso renascimento para uma nova vida voltada para as coisas de Deus, para a retidão. Mas, tá, não é a água que tira os pecados. Não fica pecado flutuando na água da pia batismal. Não é assim. A questão é: o cumprimento dos mandamentos traz remissão de pecados. E aí é que a coisa muda de figura. Ser batizado, a pessoa está cumprindo um mandamento. Mas e os outros? E a santificação do dia do Senhor? E o pagamento do dízimo? E a lei da castidade? E a palavra de sabedoria? Todas aquelas coisas que estão naquelas perguntas da entrevista para recomendação para o templo, que o presidente Nelson, inclusive, leu numa conferência geral, outubro de 2019, se não me falha a memória, leu as perguntas. Você pode ler as perguntas. Não precisa ser surpresa quando chega lá na frente do bispo. Eu não sabia que ia me perguntar isso. Não, tá, perguntam lá. Tá? O cumprimento dos mandamentos traz a remissão dos pecados. Então, se uma pessoa é batizada e não cumpre os mandamentos, ela permanece como se não tivesse havido uma remissão de pecados. Mas não é que a pessoa resolve se arrepender, tá, e cumprir os mandamentos. Aí as bênçãos decorrentes daquela ordenança se tornam ativas. Como é que isso é feito? Quem é que supervisiona esse processo aí? É o Espírito Santo, é o terceiro membro da Deidade. E esse processo chama-se de Santo Espírito da Promessa. Tá? É um dispositivo jurídico administrado pelo Espírito Santo, que faz com que as pessoas possam receber bênçãos baseadas na sua obediência às leis de Deus. E que deixem de receber bênçãos se não estiverem cumprindo com as leis de Deus. Isso está associado também com um outro aspecto da expiação de Jesus Cristo, que é a doutrina da justificação.
Então, irmão, é isso que nós podemos dizer com relação a essa sua pergunta sobre a remissão de pecados. Sim, a remissão de pecados é completa? É completa, sim. Desde que a pessoa guarde os mandamentos de Deus, a remissão é completa. Agora, dali em diante, olho vivo. E agora o taxímetro começa, você zerou o taxímetro, está começando a contar de novo ali. Mas lembrem, arrependimento não é um princípio para ser usado uma vez na vida. É um princípio para ser usado continuamente. A diferença entre uma pessoa justa e uma pessoa iníqua, tá, é muito simples. Ambos, o justo e o iníquo, cometem erros. Mas o justo procura se arrepender o mais rápido possível, enquanto o iníquo tem prazer na iniquidade. Falou, eu fiz e faço de novo, e daí? E aquele que está meio caminho entre a justiça e a iniquidade, não, porque eu tenho meu entre aspas, livre, entre aspas, livre arbítrio, eu posso fazer o que eu quiser. Olha, cuidado, é aquela ladeira bem íngreme e bem escorregadia. Muita gente já foi para essa ladeira do eu tenho meu livre arbítrio, posso fazer o que eu quiser, e ó. E muitos não voltaram até hoje. Esperamos que voltem um dia. Mas é uma ladeira bem íngreme e bem escorregadia. Ah, então, tomar muito cuidado com isso. É melhor, ao invés de falar livre-arbítrio, falar aquilo que o senhor falou lá em Doutrina e Convênio, Seção 98. Ele usou o termo arbítrio moral. Duvido que alguém vai dizer: ah, eu posso pecar porque eu tenho meu arbítrio moral. Isso, se é moral, não posso ser imoral. Não posso agir de forma imoral ou amoral, sem moralidade nenhuma. Não, não pode. Não pode, não faz sentido. E é por isso que muitos dos nossos irmãos mais sêniores lá, você pode notar em muitos deles que são bem cuidadosos com o que eles escrevem nos seus discursos, em conferência geral, você vê que muitos deles estão evitando usar o termo livre arbítrio. Estão usando só arbítrio ou arbítrio moral. Por causa disso, muita gente aí já foi ladeira abaixo porque achou que o arbítrio era livre. Não é bem assim. Não é bem assim. Tá? Quem inventou essa expressão lá no final do século XIX, acho que não estava entendendo bem as implicações, tá, da coisa. Mas enfim, tá aí, irmão. Sua pergunta, obrigado, irmão Freire. Irmão Lucas Farias, como posso aprender melhor os contextos históricos das escrituras, com detalhes como arqueologia, cultura do povo na época, etc.? Quais ferramentas usar? Olha, irmão, isso você pode encontrar aí na própria Central do Livro de Mórmon, tem muitos recursos, especialmente se você for na Central do Livro de Mórmon, em inglês, porque é onde está a maior parte dos trabalhos. Temos lá o Instituto Maxwell, que é sediado lá na BYU de Provo. Eles têm uma revista acadêmica, que é o Jornal de Estudos do Livro de Mórmon, por exemplo. Fora isso, você vai procurar aí nos sites de arqueologia da Bíblia, estudiosos, estudos bíblicos. Então, tem todo tipo de informações hoje, tá? Na ponta dos seus dedos. Todo tipo de informações. Então, as ferramentas, tá? Você começa aí com o Google. Mas com o Google, seja lá qual for a máquina de busca, se você estiver usando a Apple aí, Chrome do Google, ou Safari, começa com o seu browser aí, com o seu navegador. Tá? E daí em diante você vai descobrir, tem uma infinidade de coisas aí. Tá? Vai passar o resto da vida estudando. Agora, lembrem de uma coisa. Essas coisas vão trazer conhecimento, vão trazer entendimento, mas poderão não trazer necessariamente um testemunho. Poderão reforçar um testemunho, mas não necessariamente dar um testemunho. Ok?
Porque o Senhor quer que nós desenvolvamos fé, não conhecimento ainda. Então, mas fique à vontade, não faltam coisas aí. Agora, quando você tiver que dar um discurso, dar uma aula, focaliza nas escrituras, focaliza na doutrina, não na arqueologia, na historiografia, na ortografia, na linguística, muito embora tenha coisas espetaculares sobre isso daí. Eu tenho um colega meu aqui, Dr. Matt Bowen, e é um dos muitos especialistas nisso. As coisas que ele escreve são espetaculares. Eu já tentei ver se botava ele para fazer uma live aí, mas ele não se convenceu ainda, muito embora ele está servindo como bispo também, no momento, lá no campus, e não tem muito tempo. E ele é muito prolífico, ele escreve quase um livro cada ano e meio, 2 anos, ele publica um livro. É diferente de mim, que leva 4, 5 anos, 6 anos, 7 anos, 8 anos para escrever um livro. Então, ele é bastante ocupado. Mas, quem sabe, ainda consigo convencê-lo. Antes de eu sair embora da BioEva, eu consigo convencê-lo a fazer umas lives. E até eu falei com ele, poxa, olha, tem gente lá no Brasil que pode ser intérprete para você, pode fazer para os brasileiros, porque ele conhece muito desses idiomas antigos. Hebraico, aramaico, grego, egípcio, copta, ele conhece muito isso. Tem muitas coisas interessantíssimas que ele mostra, como é que certos nomes na Bíblia, no livro de Mórmon, falam sobre pontos doutrinários e prestam testemunho também de Jesus Cristo. Muito interessante. Tem o que não falta é recursos. Se você consegue ler bem em inglês, não faltam recursos. Ah, que pode usar o tradutor lá. Sim, pode usar o tradutor online. Mas o tradutor online, em alguns desses estudos acadêmicos, ele vai dar um enguiçozinho lá. Aí a confiabilidade dele cai de 90% a 95%, talvez para 70%, 75%, e poderá ter alguns erros ali. Okay? Mas fica aí, irmão, a informação para você. Irmão Valnir Júnior, na Central Lisboa, perguntando: Presidente, em que momento as crianças menores de 8 anos falecidas receberão o batismo? Não, irmão, nenhum. Crianças menores de 8 anos são salvas sem o batismo. Elas não precisam de batismo. Tá? Não, não vão. A expiação de Jesus Cristo satisfaz as necessidades das criancinhas que não atingiram ainda a idade da responsabilidade, que são menores de 8 anos de idade. Então, nunca vão ter batismo, e eles não têm também ordenanças do templo, batismo, investidura, ia falar endowment, mas investidura do templo, não fazemos isso para criancinhas que faleceram com menos de 8 anos de idade. Não há necessidade. Depois, lá no mundo espiritual, eles vão ter seus cursos, vão ter seus preparativos, sim, para a ressurreição. Como é que eles vão ser preparados, qual é o currículo lá, não sei. Vou saber daqui a uns 20, 25 anos. Você, dependendo da sua idade, poderá ter que esperar muito mais do que isso. Muito bem, irmã Delza Cândida. Tem uma sequência para se aprender mais a escritura? Você sugere qual livro, irmão? Olha, irmã, eu sugiro o livro que tiver na sua frente. O livro que tiver na sua mão é o livro que eu disse, olha, começa por esse daí. Agora, cada pessoa vai estudar as escrituras de uma maneira que lhe é mais adequada. É a questão, irmã, de como é que o seu cérebro funciona, como é que a sua a prática analítica funciona, qual é o seu hábito de análise. E também de. Olha, você chegar e escutar, o que que eu gosto de ler? Seria bom nós lermos todas as escrituras, pelo menos uma vez na vida, ler todas elas, tá? Sequencialmente, sabe? De capa a capa, pelo menos uma vez na vida, para dizer: olha, eu li a Bíblia toda, eu li o Livro de Mormom todo, eu li Doutrina e Convênios todo, eu li a Pérola do Grande Valor inteira. Bom, seria pelo menos uma vez na vida, mas. Para aprender mais, a gente tem que estudar. Estudar é mais do que simplesmente ler.
E aí é aquela escuta, você quer estudar o quê? E aí vai depender, então, da sua curiosidade. Então, uma coisa é ler as escrituras, e devemos ler as escrituras. Outra coisa é estudar as escrituras. E nós estudamos aquilo que nos interessa. Às vezes pode ser alguma coisa que estou preparando para um discurso, ou para uma aula que eu vou dar, ou para uma mensagem que eu vou dar como irmão ministrador, você como irmã ministradora. Ou então alguma coisa de curiosidade. Olha, eu pensei uma coisa, eu assisti uma coisa, assisti um programa na televisão, eu li um livro, eu vi uma peça, eu ouvi uma música, e aquilo me fez pensar em alguma coisa. Como é, que as escrituras dizem sobre isso? E aí você vai procurar. Você vai procurar da maneira que você achar melhor. Tem recursos online, tem as escrituras mesmo, vai lá no índice, vai no, na lista de. Na lista de no site da igreja tem aquela lista de tópicos do evangelho, vê se tem alguma coisa sobre aquele assunto. Começa por ali. Começa por ali. E uma coisa vai levar a outra, vai ver notas de rodapé e tudo, e dali você vai em frente. E faz anotações dessas coisas para não esquecer depois, e pronto. Aí você, no, ao longo dos anos, vai estudar muita coisa, aprender muita coisa. E o Espírito Santo vai testificar de tudo aquilo que for verdade. Legal, irmão? Aí. Não tem mágica, irmão. Não tem mágica. É aquilo que sua curiosidade, tá? Sua curiosidade intelectual levar você, é por ali que vai. Tá? Irmão Denilson Lugoboni Luz, Martins, houve ocasiões na história em que um povo como o de Nínive se arrependeu, se voltou atrás em relação ao destino do povo, caso não se arrependesse. Olha, você lembra do que aconteceu com os lamanitas, né? Depois de 500 anos, boa parte dos lamanitas se tornou justa. Ah, então. Eu não estou lembrando agora aqui nenhum caso tenha voltado atrás, porque Sodoma e Gomorra não deu certo a coisa ali, deu indício para eles. Olha, nas escrituras que nós temos no momento, não me recordo, não me recordo. Mas, já que você está perguntando isso, vamos dar uma olhada em Doutrina e Convênios? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Doutrina e Convênios. Só um instantinho aqui, deixa eu ver. Dá uma olhada em Doutrina e Convênios, irmão, seção 39. Tá aí, irmão Luz. Doutrina e Convênios, seção 39. Vamos aqui. Versículo 16 a 18. Vamos ler do 16 até o final. Tá? É escritura, escritura. Hoje é domingo, é um dia bom para ler escritura. Então, aqui, olha, Doutrina e Convênios, seção 39, versículo 16 até o 24. Está aí. Eis que em verdade te digo, que o povo em Ohio clama a mim com grande fé, membros da igreja em Ohio, clama a mim com grande fé, crendo que deterei meu julgamento de sobre as nações. Mas não posso negar minha palavra. Portanto, aplica-te com vigor e chama trabalhadores fiéis para minha vinha, a fim de que seja podada pela última vez. E quando se arrependerem e aceitarem a plenitude do meu evangelho e tornarem-se santificados, deterei meu julgamento. Olha, lembra, eles estavam iam pregar o evangelho para pessoas que muitos deles eram protestantes, já conheciam a Bíblia, conheciam o evangelho, como a gente está falando. Quando se arrependerem e aceitarem a plenitude do meu evangelho, que eu
cristãos, a expressão do evangelho restaurado de Jesus Cristo, é a plenitude do evangelho, e se tornar santificado, Senhor, aí eu vou deter meu julgamento sobre essas nações. Então, o Senhor continua dizendo aqui, portanto, prossegue, clamando em alta voz, dizendo, o reino dos céus está próximo, clamando, Hosana, bendito seja o nome do Deus Altíssimo. Segue batizando com água, preparando o caminho diante da minha face para a hora de minha vinda. O batismo ajuda a preparar o caminho diante da face do Senhor. Temos que batizar. Não é só falar sobre a igreja. Tem que trazer as pessoas para vir batismal. Porque o tempo se aproxima. O dia ou a hora, ninguém sabe, mas certamente virá. E o que recebe estas coisas, a mim me recebe. E eles serão reunidos comigo nesta vida e na eternidade. E também acontecerá que sobre todos os que batizares com água, imporás as mãos, e eles receberão o dom do Espírito Santo, e estarão aguardando os sinais da minha vinda, e conhecer-me-ão, eis que depressa vem, assim seja. Legal, né? Então, tá aí, irmão. O Senhor está dizendo aqui que existe uma maneira dele deter os julgamentos, tá? Ele desviar os julgamentos. Não é mudar de ideia, porque lá no Velho Testamento colocava que o Senhor se arrependeu daquilo. Não, ele não se arrependeu. Ele já tinha leis sobre aquilo, dizendo, olha, se não se arrependerem, vai ter esses julgamentos. Mas se se arrependerem, não vai ter o julgamento. Então, não é que o Senhor se arrependeu, mudou de ideia. Não, já tinha lei, e essa é a lei. Ok? Obrigado, irmão. O irmão Valmir Júnior colocou a pergunta dele aqui, agora já respondi. Irmão, Elison Carneiro, no Novo Testamento, Jesus diz que aquele que repudiar sua mulher comete adultério, que casar com a repudiada também comete adultério. Veja a igreja aceita o divórcio e um novo casamento. Olha, peraí, devagar, tá? Não é o divórcio que os judeus tinham naquela época, tá? Lembra que o Salvador, quando ele falou sobre o divórcio, dá uma olhada lá no manual do Instituto, lá para o Velho Testamento, tá? Você vai ver que os caras estavam, tá? Eles estavam exagerando nesse negócio do divórcio lá. Tá? Divórcio para eles lá era que nem trocar de roupa. Ah, não, cansei dessa mulher, não sei o quê. Tá aqui, toma uma carta do divórcio, casa com outro. O Salvador tá falando, ah, não, isso aí não. Esse divórcio de Araque aí que vocês estão fazendo aí, isso aí é adultério que vocês estão fazendo. Tá? Então, existem sim situações em que, olha, um divórcio praticamente torna-se, não podemos dizer inevitável, mas uma coisa que a pessoa pode achar que, olha, eu não tenho outro recurso. Deixa eu ver uma coisa aqui, só um instantinho. Peraí. Será que eu já tenho isso aqui? Pensei que tinha, mas não tenho. Em português. Guarda só um instantinho, deixa eu só procurar uma coisa aqui. Eu não coloquei, infelizmente, não coloquei, mas deixa eu achar isso aqui. Presidente James E. Faust, presidente James E. Faust, em 1993, na Conferência Geral, Conferência de Abril, Conferência Geral de Abril de 1993, ele disse o seguinte: na minha opinião, uma causa justa, uma causa apropriada para um divórcio deve ser alguma coisa que não, que seja, que
seja, deixa eu ver como é que ele usou aqui um linguajar aqui que em português e no inglês é elegante, mas no português complica. Deixa eu colocar aqui. Então, aqui. Não deve ser nada menos grave do que um relacionamento prolongado e aparentemente irredimível, imutável, que destrói a dignidade de um dos cônjuges como ser humano. Uma justa causa para um divórcio deve ser nada menos grave, não pode ser menos grave do que um relacionamento prolongado e aparentemente irredimível ou imutável, que destrói a dignidade da pessoa como ser humano. Foi assim que o presidente James E. Faust colocou, tá? Então, o divórcio é um recurso legal que existe em muitos países, não são todos os países do mundo que têm divórcio, mas os países que têm, é uma coisa que a igreja diz: olha, não faz parte da nossa doutrina. Mas, já que existe, e se existem razões suficientes para que um divórcio exista, nós temos que aceitar aquilo. Faz parte da lei do país. Faz parte da lei do país. Mas não é divórcio divórcios por razões frívolas. Ok? Já disse que o Salvador estava se referindo lá. Mas dá uma olhada aí nos seus alfarrábios lá do antigo manual do Instituto. Deve ter alguma informação a mais lá. Da terceira vez a pergunta aqui sobre criancinhas com menos de 8 anos precisarem de batismo. Tá, eu já respondi a pergunta. Criancinhas não precisam. Criancinhas que falecem com menos de 8 anos de idade não precisam de batismo, não precisam de investidura, não precisam de nada disso. O que eles vão precisar? Vamos saber lá do outro lado do véu, lá na terra pós-mortal, no mundo espiritual. Uma outra coisa, mencionando aqui nessa versão da pergunta, após a ressurreição. Após a ressurreição, não pode haver ordenança nenhuma realizada por uma pessoa que já tenha ressuscitado. Porque ao ressuscitar, pelo que entendemos nas escrituras, ao ressuscitar, a pessoa já ressuscita com um grau de glória. No momento, as pessoas que estão ressuscitando são aquelas da primeira ressurreição, são aquelas que vão herdar a glória celestial, que estão ressuscitando para poder realizar certas obras que vão requerer que elas tenham um corpo de carne e ossos, como Moroni, tá? Como João Batista, Pedro, Tiago. João não, porque João é um ser transladado, não ressuscitou ainda. Tá? Mas esses eram os seres que precisavam ter um corpo de carne e osso para transmitir chaves. Moisés, Elias, o profeta, que transmitiram chaves ao profeta Joseph Smith e Oliver Cowdery no tempo de Kirtland, em 1836, pela imposição das mãos. Okay? Então precisava ter mãos, tangíveis, carne e ossos. Então esses são o que o senhor, o que o profeta Joseph Smith explicou. Tá? Sendo que são anjos, que são seres ressurretos. Isso é a doutrina e convivência, seção 129. Anjos são seres ressurretos. E na seção 130, nós aprendemos, o profeta também explica, que os anjos que ministram para essa terra pertencem a essa terra ou já pertenceram a essa terra. Está na seção 130 do doutrina e convivência. Então, depois que uma pessoa ressuscita, não tem mais ordenança nenhuma para fazer. Tudo já foi feito. Todo o trabalho foi feito. Todas as ordenanças já foram recebidas, senão não podia ressuscitar. Como é que vai ressuscitar se não recebeu as ordenanças? A menos que seja uma criancinha. Agora, a criancinha, como eu disse, lá do outro lado, eu não vou saber. Então, se não tem ordenanças terrenas aqui, tem alguma coisa lá para ela, vamos saber lá. As escrituras que nós temos atualmente não nos dizem, mas sabemos que elas são herdeiras da vida eterna. Ok? Agora,
Tem também a questão do. Olha, eu falei do batismo e da investidura. Por outro lado, essas criancinhas, para que possam ter vida eterna significa que eles vão ter um cônjuge, vão poder escolher e ser escolhidos por um cônjuge, por um companheiro eterno. Então, essa vai ser uma ordenança que, posteriormente, vai ter que ser feita, mas também antes da ressurreição. Que não pode ressuscitar tendo vida eterna se não tem um companheiro eterno selado. Tá? Vamos saber mais depois. Mandelsa Cândida, o mundo espiritual é aqui, onde não podemos ver nossos entes queridos. Ah, olha, irmã, é o seguinte, sim, é aqui, tá? Mas é aqui no que em física, na física moderna, diríamos que é uma dimensão paralela desse nosso planeta Terra aqui. As teorias mais modernas da astrofísica postulam que o universo tem 11 dimensões e que o nosso cérebro humano só consegue perceber quatro: comprimento, né? Comprimento, largura, altura e tempo. Mas que tem outras sete dimensões que estão enroscadas dentro dessas quatro dimensões. E eles dizem assim, olha, de acordo com as equações que nós temos aqui, essas dimensões podem ser mundos paralelos. E daí eles têm esse conceito do multiverso, universos paralelos. E para nós, o mundo pré-mortal, a pré-existência, é um desses. A terra pós-mortal, o mundo espiritual, é um outro. Agora, de fato, nosso corpo mortal não consegue perceber essas outras dimensões. De acordo com o que o profeta Joseph Smith ensinou, nossos entes queridos também não conseguem nos ver lá no mundo espiritual. Eu sei que na igreja e outros lugares, até em outras igrejas, o pessoal fala, não, que não sei o quê, meu vovô morreu, mas ele vai estar lá no céu olhando por mim. Mas, olha, eu imagino que quando eu morrer, eu vou continuar orando pela minha família lá. Não vou perder meus sentimentos, meu amor pela minha esposa, com meus filhos, meus netos, e até meus bisnetos, que não sei se eu vou chegar a conhecer. E se as leis e os regulamentos lá permitirem, eu acredito que permito que eu possa fazer oração lá, então vou fazer oração em favor deles. Agora, eu estar lá cuidando deles, aí a coisa já passou, tá, do sinal vermelho ali. Tá? Não temos revelações sobre isso. Não podemos dizer que é verdade, não podemos dizer também que não é verdade. Então eu diria isso: olha, você quer acreditar que vovô está cuidando de você? Tudo bem. Mas não vai prestar testemunho de que é verdade. Não vai ensinar isso numa aula da escola dominical. Não vai ensinar isso num discurso, numa reunião sacramental. Tá? Porque é especulação. No momento é especulação. Mas olha. O profeta Joseph Smith ensinou o seguinte, vamos ver aqui onde é que está. Achei. Então, está aqui. Olha só, profeta Joseph Smith está aqui, Ensinamentos do Profeta Joseph Smith, que é aquele livro de 1974, algumas pessoas, membros antigos da igreja devem ter lá, aquele que a capa é Grenal ou Bordeaux, sei lá o que que é. Assim, ó, os Espíritos, páginas 317, 318, Ensinamentos do Profeta Joseph Smith, páginas 317 e 318, mas é uma tradução minha, não é a tradução que está lá no livro, que a tradução não é muito boa. Mas diz assim, os espíritos, o profeta Joseph Smith ensinou, os espíritos só podem revelar-se em fogo ardente ou em glória. Os anjos avançaram mais, porque sua luz e glória estão encerradas ou tabernaculadas dentro de um corpo.
e por isso aparecem em forma corporal. Os espíritos dos justos tornam-se servos ministradores a favor daqueles que são selados para a vida eterna. E é por meio deles que descende esse poder de selar ou ligar. Ah. Selados para a vida eterna, cuidado, não é casado no templo, não. É depois de casado no templo, ser selado para a vida eterna. Outra história aqui, tá? Tem o seu chamado eleição confirmado. Aí o profeta Joseph Smith continua dizendo: os espíritos dos justos são exaltados para realizar uma obra maior e mais gloriosa. Por conseguinte, são abençoados em sua partida para o mundo dos espíritos. Envoltos em fogo flamejante, não estão longe de nós e conhecem e entendem nossos pensamentos, sensações e movimentos, e frequentemente afligem-se com eles. Interessante, né? Muito interessante. Não estão longe de nós e conhecem e entendem nossos pensamentos, sensações e movimentos, frequentemente afligem-se com eles. E aí ele também diz: carne e sangue não podem ir naquele lugar, mas carne e ossos vivificados pelo Espírito de Deus podem. Tá? Então, tá aí, irmã. No caso do mundo espiritual, nós não podemos vê-los, eles não podem nos ver, mas eles recebem notícias. Recebem notícias sobre nós todo dia. Todo dia tem alguém morrendo que nos conhece e vai chegar lá e vai dar notícias: oh, você veio de tal cidade, você conhece? Ah, conheci, sim, tal, quem era. Ah, morava lá na minha vizinha, no meu bairro, sabe? Eu vi ele lá, vi ela no supermercado lá, não sei o quê. Ah, como é que ela tá? Ah, tá bem, entendeu? Ah, eu vi que ela tava andando de muleta. Pô, de muleta? Caramba, o que será que aconteceu? Não sei o quê. Olha, no mais básico, eles tomam conhecimento de nós através disso. Nas notícias que eles recebem com as pessoas que diariamente chegam lá e que podem nos conhecer. Ok? Então, é isso. Temos aqui J. Cabral Mulim ou Mulan. Sabemos que no reino celestial há 3 graus ou 3 céus. As mulheres são herdeiras somente do maior grau ou poderão herdar os graus inferiores? Em resumo, existem anjas. Olha, irmão, pode existir qualquer coisa. Anjo pode ser de qualquer gênero, masculino ou feminino, desde que queira ser anjo. Quem quiser ser anjo, poderá ser anjo. Tá? Podemos ter, muito bem, pessoas que dizem: olha, eu não quero entrar no novo e eterno convênio do casamento. Eu não quero ter um companheiro eterno. Eu não quero ter a responsabilidade de um casamento, uma família. Mas eu quero estar na presença de Deus. É possível alguém ter esse desejo e não mudar de ideia pelos próximos 1.000 e poucos anos. Então, uma pessoa justa vai entrar na glória celestial e conforme nós fomos instruídos em Doutrina e Convênios, seção 132, se não me engano, versículo 18. Isso. Não, peraí, não é 18. Isso. Versículos 15 e 16. Quando estão fora do. Versículo 16. Doutrina e Convênios, seção 132, versículo 16. Quando estão fora do mundo, não se casam nem são dados em casamento, mas são designados anjos no céu. Anjos esses que são servos ministradores, para ministrar em favor daqueles que são dignos de um peso muito maior, imensurável e eterno de glória. Então, são aqueles que não entraram no novo e eterno convênio do casamento. Versículo 15 menciona pessoas, inclusive, que foram casadas só até que a morte os separe, mas que nunca quiseram ser casados pela autoridade do sacerdócio, serem selados pela autoridade, ou pronunciados, marido e esposa, pela autoridade do sacerdócio, que tornaria aquilo eterno. Tá? Ou também temos situações daqueles que, no versículo 18, fala aqueles que foram casados no templo, mas que não foi selado pelo Santo Espírito da promessa. Tá? Não foi selado pelo Santo Espírito da promessa. Ou seja, que não, aquele selamento não foi validado, talvez porque era um casamento ruim, um péssimo relacionamento.
Não esqueça, o plano do nosso Pai Celestial, o plano de salvação, é um plano de felicidade. Um casamento infeliz aqui não vai, por mágica, se tornar um casamento feliz lá. Então, as pessoas não vão receber a confirmação pelo Espírito Santo, tá? Através de uma ordenança sagrada, de que aquele selamento vai continuar sendo válido lá nos céus. Tá? Então, não vão poder dar o mais alto céu dentro da glória celestial. Tá? Ou então que fingiram só casar no templo. Tem gente aí, tá, de outras igrejas aí que saíram da nossa, que estão fazendo casamento para eternidade lá. Mas eles não têm o sacerdócio. Então, eles podem ter a fé que eles quiserem, eles têm todo o direito de acreditar que vão estar selados para todo sempre, como maridos e esposas. Mas eles não têm autoridade de sacerdócio. Então, eles estão realizando uma ordenança que é uma. Que o senhor chama lá em Doutrina e Convenção 22 de uma obra morta. Uma obra morta. Ok? Então, tá aí, irmão. Olha. Mulheres vão receber aquilo que elas desejarem. Os homens vão receber aquilo que eles desejarem. Se eles desejarem ser anjos, homens e mulheres desejarem ser anjos, e forem fiéis em todas as coisas, mas não entrarem no novo eterno convênio por escolha própria, por escolha própria. Tudo bem, bem. Agora, tem que tomar cuidado também, tá, com aqueles que, no momento, não estão procurando entrar no novo eterno convênio do casamento por problemas próprios. Talvez um problema emocional que não permita que a pessoa consiga manter um relacionamento romântico com uma outra pessoa. Talvez um problema físico. Quem sabe é uma pessoa que, um homem que é impotente, ou uma mulher que é estéril. Quem é que vai querer casar comigo? Eu não vou poder ter filhos. Qual é a mulher que vai querer casar comigo se eu não posso dar filhos para ela? Qual homem vai querer casar comigo se eu não posso dar filhos para ele? Na realidade, se procurar, vai encontrar. Meu pai costumava dizer isso. Há sempre um chinelo velho, em algum lugar, há sempre um chinelo velho para um par de pés cansados. Em algum lugar, sempre existe um chinelo velho para um par de pés cansados. Tá? Vai ter gente lá que está dizendo: olha, é com você, com filho ou sem filho, tem que ser com você. E você pode trabalhar com o senhor aí para conseguir essa bênção de encontrar essa pessoa. Agora, nesse meio tempo, pode ter pessoas que dizem: olha, eu já desisti, mas olha, o senhor vai voltar, vai poder curar essas pessoas. E elas vão poder dizer: poxa, agora então eu posso, né? Agora eu não tenho mais aquele problema e eu posso procurar um relacionamento. Então, tem todo tipo de coisas, todo tipo de situações que ainda podem fazer com que as pessoas que tiverem dito: né, eu não quero entrar no novo e eterno convênio do casamento, em todo tipo de situações que poderão fazer com que no futuro eles mudem de opinião. Por causa de bênçãos que eles vão receber, especialmente depois que o Salvador retornar. Porque essas pessoas estão negando o novo e eterno convênio do casamento, mas por razões que, olha, nós podemos ser misericordiosos com relação a isso. Tá bom? Então, agora, aqueles homens e mulheres que quiserem entrar na glória celestial, receber o mais alto céu, podem também. E aqueles que não conseguirem um companheiro eterno nessa vida, porque morreram cedo, ou porque outros motivos, outros fatores, vão ter uma oportunidade. Incluindo aquelas criancinhas que morreram antes de ter 8 anos de idade. Vão ter uma oportunidade no futuro. Ainda não está acontecendo isso, mas no futuro vão ter uma oportunidade. Isso deverá acontecer durante o milênio. No meu entendimento, isso acontecer no milênio, quando nós pudermos, irmã Delza, quando nós pudermos nos comunicar com eles e eles conosco com maior frequência, tá? Para que nós possamos realizar aqui na terra mortal, como seres mortais, as ordenanças templárias para aqueles que não tiveram oportunidade antes e cujos registros nós não temos, e realizarmos esses selamentos matrimoniais.
No momento, nós não sabemos quem é que está namorando quem lá. Quem é que morreu solteiro ou morreu criancinha, mas que é um espírito adulto. Nós somos ensinados que quando os espíritos nascem aqui, eles são adultos. Quando eles vêm para a Terra, são adultos. Entram num corpinho de bebê. Mas é um espírito adulto, um espírito maduro, totalmente desenvolvido. E quando morre, é um espírito totalmente desenvolvido, mesmo se morreu na infância. Então, eles podem estar namorando gente lá, mas não podem casar lá. Mas nós podemos realizar as ordenanças aqui. Então, é por isso que durante o milênio, sim, vão ter pessoas mortais aqui na Terra. Milhões e milhões e milhões, talvez bilhões e bilhões de pessoas mortais aqui na Terra, porque precisarão fazer as ordenanças, realizar essas ordenanças para esses espíritos, que vão estar, alguns deles, esperando há séculos e séculos pela oportunidade de ter suas ordenanças realizadas. E muitos vão estar esperando há séculos e séculos pela oportunidade de estar selados aos seus namorados, às suas namoradas, que cujos relacionamentos começaram lá no mundo espiritual. Ok? Então tá aí. Duas perguntas pelo preço de uma. Muito obrigado, irmão. Mansandra Borges, temos uma hora determinada para morrer? Olha, irmã, se você der uma olhada na seção 121 de Doutrina e Convênios, seção 121, versículo 25. Doutrina e Convênios, seção 121, versículo 25. Diz assim: pois cada homem tem um tempo designado de acordo com suas obras. Em inglês, tá? Diz assim: existe um tempo designado para cada homem de acordo com sua, como serão suas obras. De acordo como serão suas obras. Em português está só dizendo de acordo com suas obras, mas em inglês tem um negócio ali que fala shall be, o verbo está no plural, é o verbo ser no plural. Ah, desculpe, no futuro. Plural, no futuro, verbo ser no futuro. According as his works shall be. Então, de acordo como serão suas obras. Então, há um tempo designado. Agora, nós não temos acesso a essa informação. Então, nesse meio tempo, a gente vive nossa vida aqui, fazendo o melhor que a gente pode todo santo dia, tá? E como o presidente Brigham Young costumava dizer, essa é uma religião de vida, não é uma religião para a gente se preparar para a morte. É uma religião para se preparar para a vida, tanto a vida aqui na Terra como a vida depois. Mas é uma religião onde a gente aproveita tudo de bom e do melhor. E nos desenvolvemos, aprendemos, crescemos, fazemos cursos, viajamos, nos divertimos, brincamos, esportes e diversões. E orações, e hinos, e ordenanças, e férias, e impostos, e botar o lixo lá fora, tudo da vida, tudo que é bom na vida, tudo que é bom, tudo que é certo, tudo que é correto da vida, a gente faz. Sempre está se preocupando, porque eu posso morrer hoje, que eu posso morrer amanhã, que não sei o quê, será que eu faço isso, será que eu faço aquilo? Faz! Planeja! Vai! Vai e faz! Fica pensando na morte. Então, mas tem um tempo designado. Agora, pode acontecer acidentes, né? Num tempo designado, pode acontecer acidente. Nem todo desastre de carro, nem todo avião que cai, nem todo assassinato é vontade de Deus. E isso é uma coisa que eu costumo dizer: escuta, olha, o sujeito ali se embebedou, tá? Ficou bêbado, pegou o carro. Saiu numa estrada lá sinuosa, lá cheia de curva, lá a 120 km por hora, enfiou o carro no poste e morreu. Não vai dizer lá no funeral foi vontade de Deus. Não, não foi vontade de Deus. Foi a má escolha do sujeito. Tá? E uma das muitas coisas que eu não gosto de funeral por causa disso, que a gente ouve o som de abobrinha lá. Diz, não, não foi. Não foi vontade de Deus. Pode ter sido um acidente. Agora, pode ter sido também uma coisa. Então é aquele negócio, mas o outro que estava lá no outro carro, que veio bêbado, pegou, acertou ele. Era vontade de Deus? Não, não necessariamente, mas aconteceu. Por causa do mau uso do arbítrio de uma pessoa, tá? Uma pessoa, uma outra pessoa inocente e justa morreu. Mas não vai dizer que é vontade de Deus. Aí era a hora dele.
Quando a gente morre de causas naturais, podemos dizer, é a hora dele. Tá? Agora, também tem aquilo, né? Se eu vivo uma vida desregrada, não cumpro a palavra de sabedoria, pode ser que eu também não chegue a viver o meu tempo designado, né? Eu sei. Quando você diz aí, irmão Martins, tu tá abrindo uma caixa de Pandora, tá abrindo um ninho de vespas aí. Tô abrindo, mas tudo bem, tá? Eu tenho uma rede aqui, as vespas não vão muito longe, não. Eu posso puxar a rede, olha, guarda isso daí, esquece, não vou mais, não vou. Fico assim, olha, vivo minha, a gente vive a nossa vida direitinho, fazendo tudo de bom, tudo melhor, como se fosse viver 200 anos, sabendo que não vai chegar lá. Ok? Obrigado. Obrigado, irmã Borges, pela pergunta. Ok, pergunta para o Valfrido Neto. Valfrido Neto, une seu menino. Está lá o irmão que cuida da tecnologia aqui na Central do Livro de Mórmon. Você acha que, assim como no Reino Celestial, nos outros graus de glória, há graus ou céus? Especule aí para nós sua opinião. Mas, homem, querendo que eu especule? Hoje é domingo. Especular o quê? Mas. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos dar uma olhada lá, sessão 76. Não, não vou especular, não, tá? Não vou especular, não. Deixa eu mostrar. Aqui, ó, é o seguinte. Doutrina e Convênios, sessão 76, versículos 98. Doutrina e Convênios, sessão 76, versículo 98. Uma das coisas que o profeta Joseph Smith e o irmão Sidney Rigdon testificaram da visão que eles tiveram dos reinos de glória era isso daqui. Ele diz assim: e a glória do teleste, o reino telestial, é uma, como a glória das estrelas é uma. Pois como uma estrela difere de outra em glória, assim também diferem em glória uns dos outros no mundo telestial. Viu? Não precisou de especulação. Então, tem diferentes graus de magnitude. Você olha as estrelas no céu, se na sua cidade aí não for poluída demais o céu, puder ver as estrelas, vai ver que tem umas são mais brilhantes, outras são menos brilhantes, muitas são quase, a gente quase não consegue ver o brilho delas. Eu atrás aqui do calendário do mês, e tem uma foto do espaço, lá com a porção de estrelas. Tem uma lá pequenininha, a gente só vê. Então é aquilo. Em relação ao observador, tem algumas estrelas que o brilho é bem, bem pequenininho. E outras, o brilho é muito grande, não sei o quê. O nosso sol aqui, você lê sobre estrelas aí, o nosso sol é pinto, perto de uma porção de outras estrelas aí, que são muito maiores, muito mais brilhantes do que o nosso sol. Ok? Então, tá aí, olha, podemos dizer que sim, olha, tem coisas aqui que, olha, podemos imaginar que, de fato, nesses reinos existem diferentes graus lá dentro, baseado no que o profeta Joseph Smith e o irmão Sidney Rigdon disseram daquilo que eles viram no reino telestial, mas não disseram sobre o reino terrestrial. Mas vamos esperar. Esperar para ver. Júlia de Fátima Xavier. Irmão Martins, o senhor criou muitas terras. Que Jesus Cristo teve que nascer nesta terra para viver a expiação? Espero não estar especulando, mas foi um interessante comentário de uma jovem. Na realidade, o comentário não foi da jovem. O comentário foi de Nefe. A jovem que você está mencionando aí, ela simplesmente citou Nefe. Tá? Muito bem, então vamos lá para o livro de Mórmon. Tá? Bom, em primeiro lugar, vamos lá em Pérola de Grande Valor, livro de Moisés. O senhor, falando com Enoque, em Moisés capítulo 7, o senhor diz para Enoque que ele, o senhor, conhecia todas as suas criações e que não havia nenhuma das suas criações fosse tão iníqua quanto essa daqui.
de todas as criações, a mais iníqua era essa terra onde nós estamos. O presidente Brigham Young falou sobre isso. Disse, olha, pô, que isso, não teve nenhum outro mundo. Tá? Como é que foi que ele disse? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Cadê? Isso mesmo. O presidente Brigham Young diz assim: somos habitantes de um mundo de pecado e tristeza, dor e angústia. Somos herdeiros de todos os males que podem ser impostos sobre seres inteligentes num estado probatório. Creio que Deus nunca organizou e povoou uma terra que tenha sido reduzida a um estado mais inferior de trevas, pecado e ignorância do que esta. Brincadeira não, viu? Brincadeira não. Então, caramba, caramba. Então, agora voltando lá para Nefe, segundo Nefe, capítulo 10, versículo 3. Isso não é Nefe, isso é Jacó. Segundo Nefe, capítulo 10, é Jacó falando. E Jacó diz isso, segundo Nefe, capítulo 10, versículo 3. Jacó diz: portanto, como vos disse, é necessário que Cristo, pois na noite passada o anjo informou-me que este seria o seu nome, venha aos judeus, aos que são a parte mais iníqua do mundo, e eles o crucificarão, pois assim deseja nosso Deus. E nenhuma outra nação na terra crucificaria seu Deus. Porque caso seus grandes milagres se dessem em outras nações, elas se arrependeriam e saberiam ser ele o seu Deus. Mas, por causa de artimanhas sacerdotais e iniquidades, os de Jerusalém endurecerão a cerviz contra ele para que seja crucificado. Endurecer a cerviz, endurecer. Okay? É aqui, ó, a cerviz é isso daqui, é o pescoço, as costas do pescoço. Se tá duro, tá? Se a cerviz está dura, significa que ela não se curva em humilde reverência. Isso aqui é dureza de cerviz. Então, por causa de artimanhas sacerdotais e iniquidades, o povo de Jerusalém iria, então, endurecer a cerviz contra Cristo para que ele fosse crucificado. E nenhuma outra nação crucificaria Deus. E isso era na terra que é a mais iníqua de todos. Agora, não vai ter nenhum pesadelo. Tá? Não vai nenhum pesadelo. Vamos voltar lá no presidente Brigham Young. Tá? Isso daqui você vai encontrar no Jornal de Discursos, e na volume 10, página 175. Ele diz assim: depois de ele dizer que, olha, creio que Deus nunca organizou e povoou uma terra, tenha sido reduzida a um estado mais inferior de trevas, pecado e ignorância do que esta. Ele diz, presidente Brigham Young: suponho que este é um dos reinos mais inferiores que o Senhor Todo-Poderoso já criou. Agora ele vai virar a mesa. E por causa disso, é capaz de ser exaltado e se tornar um dos reinos mais elevados em exaltação em todas as eternidades. Na proporção em que foi reduzido, será exaltado com aquela porção de seus habitantes que, em sua humilhação, tiverem aderido à retidão e reconhecido Deus em todas as coisas. Em proporção à nossa queda em meio ao pecado, seremos exaltados na presença de nosso Pai e Deus, através de Jesus Cristo, e vivendo a retidão de seu Evangelho. Tudo isso o povo vai entender no devido tempo, através de sua fidelidade, e aprenderão a alegrar-se, mesmo no meio de aflições. Então, tá aí. Pode dormir sossegado, de fato. O mundo é terrível, esse mundo que nós estamos vivendo é terrível. E aí que está aquela ideia que a gente tem, de que, puxa, olha, nós temos que ser pessoas, devemos ter sido espíritos muito nobres, muito brilhantes, para estar aqui. Porque, lembra, nosso Pai Celestial, Deus não joga para perder. Então, se esse ia ser o mundo mais iníquo, naturalmente ele ia enviar os melhores espíritos que ele tinha. Agora, não vai levar a coisa para as últimas consequências. Não,
todo mundo era general na Guerra dos Céus. Aí já está forçando a barra, tá? Muitos de nós fomos soldados rasos, mas éramos soldados valentes, ok? Muito bem. Débora, aqui em Honolulu, Débora Fontes, sua mãe parou de receber entidades depois de ser batizada? Sim. Conversa com ela a respeito, dá uma ligada para ela lá, ela está lá em Utah, ela mora em Utah agora. Tá? Como o Pai Celestial consegue ser feliz com tantas maldades na Terra? Olha, uma boa pergunta. Porque lá com o Enoque, ele chorou. Tá? Mas como é que ele pode ser feliz? É muito simples, não esqueça. Isso não vai ficar assim para sempre. Ok? Não vai ficar assim para sempre. Então, para que haja felicidade, para que ele tenha glória e felicidade, tá? Ele então enviou o filho unigênito dele, Jesus Cristo, para sofrer pelos pecados dessas pessoas e dar a elas oportunidade de arrependimento. E não esqueça, na Escritura nós temos exemplos de pessoas que eram muito iníquas e que se arrependeram e se tornaram pessoas muito justas. Então, olha, o taxímetro ainda tá rodando. A história não acabou. Tem muita maldade nesse mundo, tem muita mentira nesse mundo, tem muita violência nesse mundo. Mas calma. O Senhor ainda está no comando. O Senhor não deixou de estar no comando ainda. Tá? E a felicidade dele, talvez, comece justamente nisso, no fato de que o Filho unigênito dele, o Salvador Jesus Cristo, pagou pelos pecados de todas as pessoas, iníquas e violentas, mentirosas, o que for. Pagou pelos pecados de todas elas. E a parte da felicidade dela está no fato de que muitos de nós, milhões de nós, aceitamos o convite de sermos batizados, recebemos o Espírito Santo, e estamos diariamente nos esforçando por guardar os mandamentos de Deus. Ah, olha, não tô especulando, não. Olha, você sabe disso, tá? Você sabe disso, tá lá, olha. Lembra lá em seção 18, Doutrina e Convênios? Doutrina e Convênios, seção 18, versículo 13. Quão grande é a sua alegria pela alma que se arrepende. Tá? Lembrai-vos de que o valor das almas é grande à vista de Deus. Exceção 18, versículo 10. Lembrai-vos que o valor das almas é grande à vista de Deus. Pois eis que, e observa aqui no texto, não é um ponto, é um ponto e vírgula. Ou seja, vai explicar por que que o valor das almas é grande à vista de Deus. Pois eis que o Senhor, vosso Redentor, sofreu morte na carne. A expiação de Jesus Cristo coloca uma etiqueta de preço em cada um de nós. Cada um de nós vale a vida de Jesus Cristo. E como Jesus Cristo, de acordo com as palavras de Amoleque, lá no livro de Mórmon, é infinito e eterno, cada um de nós é de valor infinito. Tá? Então, portanto, sofreu a dor de todos os homens para que todos os homens se arrependessem e viessem a ele. E ressuscitou dentre os mortos para trazer a si todos os homens sua condição de arrependimento. E quão grande é a sua alegria pela alma que se arrepende. Então, tem muita coisa no mundo que faz Deus chorar, mas tem muita coisa no mundo que faz ele se alegrar. Hoje, por exemplo, deve ter tido milhares de pessoas, hoje, 20 de novembro de 2022, e ontem, 19 de novembro, tinha lá a Alexandra Rosdilski, filha de uma ex-aluna minha, filha da Lídia. Lídia foi aluna minha lá no Rick's College, somos amigos até hoje. Ela é da Bulgária. E a segunda filha dela se batizou ontem, lá em Los Angeles. E teve alegria nos céus por causa daquilo. A irmã dela se batizou quando eles estavam morando na Mongólia. O marido da Lídia trabalha numa organização, numa ONG, aí, uma organização não governamental de assistência humanitária. Eles já moraram na Etiópia, moraram duas vezes na Mongólia. Quando eu estava na Mongólia, até uns meses atrás, a filha mais velha dela, a Sofia, foi batizada. Eles me pediram, inclusive, a Sofia me convidou para ser um dos discursantes na reunião batismal dela, lá em Ulan Bator. Eu fiquei aqui de madrugada, aqui no Zoom, participando
a reunião batismal lá em Ulaanbaatar, na Mongólia. E ontem, agora eles estão morando em Los Angeles, e a Alexandra foi batizada. Então tem muita coisa que faz Deus chorar, mas tem coisas que faz ele se alegrar também. Que quão grande a sua alegria pela alma que se arrepende. Então tá aí, Débora. Algumas considerações aí para a sua pergunta. Obrigado. A irmã Ana Maria Vidal, ô irmão, fala do capítulo 8 do 4 de Jonas. Não entendi. Mas, irmã, olha, depois você dá uma volta lá, depois que nós terminarmos nossa live aqui, que está quase acabando, do livro de Jonas. Não há necessidade de eu repetir aquilo que eu falei quase 2 horas atrás. Ok? Dá uma olhada lá. Débora Fonte, de novo. No mundo espiritual, foi dito para nós que passaríamos de desafios na Terra e o país em que nasceríamos? Olha, Débora, uma boa pergunta. Olha, eu não lembro. Tá? Isso daí é uma coisa que você e eu, tá? E todos os demais, 8 bilhões, de acordo com a ONU nessa semana, 8 bilhões de pessoas que estão vivas nesse mundo hoje, não temos lembrança disso. Não sabemos se nos foi informado lá na existência pré-mortal, no mundo pré-mortal, no ambiente pré-mortal, o que seja, pré-existência, o que nós íamos passar aqui. Sabíamos que tipo de coisas seriam possíveis de nós passarmos aqui, mas se já estava lá determinado, olha, você vai perder um rim, vai ter câncer, vai ter não sei o quê. Isso nós não lembramos. E como muitas dessas coisas envolvem arbítrio, muitas dessas condições da vida envolvem arbítrio, eu fico meio cético de que teremos tido esse detalhamento de tudo que ia acontecer, porque aí viraria destino. É como eu falo sobre a pergunta que as pessoas fazem, quando nós escolhemos nossas famílias lá, nós escolhemos nossos pais, escolhemos nossos cônjuges, escolhemos nossos filhos, isso, olha, aí criaria destino. E aí não haveria arbítrio. E nós sabemos que o arbítrio existe. É verdade, é uma doutrina verdadeira, a doutrina do arbítrio individual. Então, se é um negócio, é um pensamento muito romântico, de puxa, Sister Martins e eu, vai ver, nós éramos muito amigos lá na pré-existência, falando, vamos encontrar na Terra, vamos casar. Maravilha de pensamento. Mas é verdade? Provavelmente não. Tá? Porque aí significaria que nem eu nem ela tínhamos escolha. Tínhamos que casar, sem escolha, porque era destino. Tá? Eu vejo as pessoas dizendo lá, não, que não sei o quê, que nós prometemos lá para nossos amigos que quando eles souberam que não iam nascer uma família que ia ter o evangelho restaurado, e nós soubemos que íamos ter, nós prometemos que íamos lá buscá-los e pregar o evangelho para eles. Olha, maravilha de pensamento. Isso já ajudou muita gente a se sentir bem numa missão de tempo integral. É verdade? Provavelmente não. Tá? Porque cria destino. Como é que você sabia que você ia encontrar essa pessoa? Como é que você sabia em que missão você ia servir, tá? Antes de nascer aqui? Como é que você tinha certeza já de que iria servir uma missão de proselitismo e de que ia ser chamado para uma missão na região onde esse seu amigo iria nascer? E se a família do amigo mudasse para um outro estado? E você fosse para aquela missão e eles não estão morando mais lá? Você viu? É uma coisa. Então, olha, muito provavelmente não. Agora, o país que nasceríamos, eu acho que na hora de vir. Talvez a gente soubesse, né? Olha, país, quem iam ser os pais. Se teve 9 meses de gestação, se a gestação 9 meses, ou se nasceu prematuro 6 meses, o que for, tá? Mas eu acredito que naquela ocasião, os nossos espíritos sabiam. Olha, seus pais vão ser fulano, Beltrano. Tá? Seus pais biológicos vão ser fulano, Beltrano. Tá, que eles moram em tal país assim. Como é que é lá? Não sei o quê. Tá, tem uma informação aqui. Tem. Ok? Então, o júri ainda não está decidido com relação a isso daí. Vamos saber depois
lá, como é que era, o que que a gente sabia, o que que a gente não sabia. No momento, não temos como afirmar isso daí, mas é muito provável que o nível de detalhes era bem superficial quando nós viemos para cá. Nós provavelmente viemos com fé, viemos por fé. Fátima de Moura Paduani Pereira. Se eu morrer hoje, vou poder me encontrar com meus familiares que já passaram do lado do véu ou só na ressurreição? Depende, mano. Se você quer se encontrar com eles ou não, se eles querem se encontrar com você ou não. Mundo espiritual, de acordo com o que o presidente Brigham Young escreveu, o que ele ensinou, e eu tenho uma página, né, você vai lá no meu website, irmão Valfrido, pode botar o link. Vai lá no meu website, eu tenho um link lá para citações sobre o mundo espiritual. O mundo espiritual não é diferente daqui. A única diferença é que nós não estamos mais com esse corpo de carne e sangue, temos os corpos dos nossos espíritos, mas é aquilo, continuamos sendo nós mesmos. Então é aquilo, você tinha lá uns arranca-rabos lá na família, que eu não gosto de você, que eu não visito, não vejo, não quero saber, não telefono, não mando texto, não sei o quê. Vai continuar a mesma coisa lá. Então é aquele negócio, pode ter gente lá que, olha, ah, fulano lá, que é seu parente lá, chegou aí hoje. Ok, e chegue bem. Boa chegada para ele. Você não vai querer ir lá ver? Não, eu estou ocupado aqui agora, não sei o quê. Uma hora dessa aí eu procuro por ele. Uma hora dessa eu procuro por ela. As pessoas continuam sendo pessoas, tá? Simplesmente pelo fato de morrer, ninguém vira anjo automaticamente só porque morreu, não. E aí que negócio, se tinha lá os arranca-rabos, lá, as ziquiziras, lá, familiares, vai continuar tendo lá. Então é aquilo. Se morrer hoje, pode se encontrar com eles, desde que você queira se encontrar com seus familiares, que seus familiares queiram se encontrar com você. Ok? Valeu. A irmã Eleonora Porpino. A irmã José Smith vai ficar também com as esposas que ele tomou dos irmãos dignos. Olha, irmã, essa questão da poligamia. Tá? De fato, tinham situações lá onde eles faziam o tal do chamado casamento para a eternidade, só para a eternidade. Onde tinha pessoas que eram casadas aqui, mas tinha um casamento ruim, e as mulheres diziam: olha, na eternidade eu não quero ter esse Zé das Couve aí, que deu uma marido, aí, não sei o que, um pé rapado desse aí, me bate, faz isso, aquilo, me trata mal, me xinga, não sei o quê. Não quero ter isso para a eternidade, não. Então, quando começaram a fazer os selamentos, que foi um período curto, lembra? Isso daí nós estamos falando lá, que aconteceu entre dezembro de 1845 e fevereiro de 1846. Foi o período que o Templo de Nauvoo estava terminado e eles começaram, então, a realizar esses selamentos para o grande público. Então, tinha algumas irmãs lá que falaram: eu não quero ser selada esse danado aqui, desse marido, esse diabo de marido que eu tenho aqui, não. E aí ficava naquele negócio: não, eu queria ser selada a Heber C. Kim, queria ser selada a Joseph Smith, queria ser selada não sei o quê. Então pediam para ser selados para a eternidade, só para a eternidade. Não para casar, para aqui, para a terra, para o tempo, mas só para a eternidade. Em 1892, se não me falha a memória, o presidente Wilford Woodruff acabou com esse negócio. Falou: não, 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 nós temos que ser selados aos nossos familiares. Nada de ser selado como filha e filho, ou como esposa para um apóstolo falecido, não sei o quê, que muitos desses foram casamentos também que ocorreram vicários. Mulheres que na época eram mocinha, garotada ao profeta, selada ao profeta, que achavam que, algumas delas achavam, porque a gente lê algumas cartas lá, que ia ter mais chance de obter exaltação se tivesse casado com selada a um apóstolo. Não, não é assim que funciona, não. Então, irmã, olha, o que nós sabemos é o seguinte: olha, essas pessoas vão estar lá no mundo espiritual, eles vão resolver que selamentos vão ser confirmados, que selamentos vão ser cancelados. Sabe lá, nesses 180 anos aí, tá? 180 anos desde que as investiduras, os selamentos começaram a ser administrados, que começaram a ser administrados em 1842. Lá em Nauvoo, 180 anos atrás.
tanta coisa que aconteceu nesses 180 anos, que esses espíritos estão lá dizendo, poxa, lá na Terra eu decidi isso, não sei o quê, mas não, agora eu estou entendendo melhor a coisa, não é nada disso que eu quero, não. Não, agora eu entendo melhor, não, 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 não é isso. E aí eles vão trabalhar lá com os líderes do sacerdócio lá no mundo espiritual para acertar essas coisas todas. Então, nós não precisamos nos preocupar com isso, tá? Nós não precisamos nos preocupar com isso. O que é que tem acontecido que não devia ter acontecido? Eles vão resolver lá e vão consertar tudo. Ok? Não, Simon Silveira. Ah, quanto tempo? Quanto tempo? Terceiro Nefe, capítulo 18, versículo 24 e 25. Ah, o Salvador instrui as pessoas a repetirem as coisas que viram ele fazer em diversos momentos dessa passagem. Ah, essa instrução se aplica a nós, como teríamos visto essas coisas também? Peraí, terceiro Nefe, 18. Terceiro Nefe, 18. Ah, 24, 25. Portanto, levantai vossa luz para que brilhe perante o mundo. Eis que eu sou a luz, terceiro Nefe 18, versículo 24 e 25. Eis que eu sou a luz que levantarei aquilo que me vistes fazer. E vistes que eu orei ao Pai, e vós todos o testemunhastes. E vistes também que eu mandei que nenhum de vós se afastasse, mas ordenei que viesseis a mim, para que visses e sentisses. E da mesma forma fareis ao mundo. Todo aquele que quebrar esse mandamento ficará sujeito a cair em tentação. Então, vocês viram que eu orei ao Pai. Então, nós não vimos Salvador orar ao Pai, mas lemos aqui, ele orou ao Pai. Então, nós oramos ao Pai, em nome dele. Ele mandou que nenhuma pessoa se afastasse dele. Então, da mesma forma, olha, nós não vimos ele dizer isso, mas lemos aqui no testemunho aqui, no outro testamento de Jesus Cristo, que ele já ordenou que todos viessem a ele. Todas as nações, tribos, línguas e povos. Então, nós fazemos a mesma coisa. Então, nós já estamos fazendo isso. Tá? Não afastamos ninguém. Não pode chegar para ninguém, não, porque se você é dessa raça, se você é dessa coisa, não pode vir a Cristo. Não, todos podem vir a Cristo. Todos podem vir a Cristo. Agora, temos algumas nações no mundo que não nos deram permissão para enviar nossos missionários lá para pregar o Evangelho. E nós respeitamos a lei dessas nações. E não fazemos isso. Não pregamos para eles ainda. E o Senhor também ordenou que nós esperássemos antes de pregar o Evangelho para os judeus. Os judeus receberam o Evangelho primeiro, agora chegou a vez dos gentios receberem o Evangelho. E depois vai ter a vez dos judeus novamente. O próprio Senhor vai iniciar a pregação do Evangelho aos judeus quando ele retornar. Então, está aqui, irmão. Olha, nós não vimos essas coisas, mas lemos essas coisas. Então, oramos e convidamos a todos a vir a Cristo. O Senhor tinha ali, nessa ocasião, ele estava instruindo quanto à ordenança do sacramento. Nós realizamos essa ordenança hoje em dia também. É uma coisa que nós não vimos o Salvador fazer, mas lemos aqui Luz de um Homem no Novo Testamento e nós também seguimos isso. Ok. Irmão Valmir Júnior, presidente, pergunta para a irmã Júlia. Irmã Júlia. Se ela acreditaria que Jesus Cristo nasceu em outro planeta, pagou do nosso pecado, você acreditaria? Olha, irmão, olha, essas questões de outros planetas, Moisés tentou falar com o Senhor sobre isso, o Senhor se recusou. Então, só olha, vamos deixar isso daí para uma outra ocasião, tá? Qual a ocasião? Depois que nós fomos ressuscitados, tá, e tivermos condição de conversar com nossos irmãos e irmãs desses outros planetas que foram redimidos também, vamos poder ver com eles se ele como é que eles exerceram fé em Cristo. Agora, sabemos que Cristo disse que ele iria às outras ovelhas dele. Então, todos tiveram acesso a profetas, videntes, reveladores, e todos eventualmente tiveram acesso a Jesus Cristo. Existe uma parábola
aqui na em Doutrina e Convênios, sessão 88. É, sessão 88, Doutrina e Convênios, tem uma parábola, tá? Onde o senhor fala sobre isso. E ele diz aqui que. Deixa eu ver aqui os versículos. É, temos aqui. Nós estamos quase no finzinho, eu estou quase acabando o período do meu Zoom aqui, tá? Sessão 88, versículos 51 até 61, mais ou menos. Tá, o senhor dá essa parábola dos 12 reinos, tá? A parábola dos 12 reinos. E ele mostra que ele foi visitar todos eles, tá? E todos eles, tá, receberam a ministração dele, mas em só um lugar ele sofreu o sacrifício expiatório dele. Os outros tiveram que acreditar nele por fé, da mesma forma como nós acreditamos nele por fé. Ah, o que Jesus Cristo existiu, existiu 2.000 anos atrás, lá do outro lado do planeta. Tá bom. E os outros lá devem ter ouvido também. Existe sim um Salvador, um Redentor, e ele vai aparecer aqui um dia para ministrar para a gente. Nesse meio tempo, eles podem ser ministrados pelo poder do Espírito Santo. Ok, irmão? Obrigado. E irmã Maria José Saboia. Mas você está citando um trecho da sua bênção patriarcal aqui, e eu vou pular isso daqui. Bênção patriarcal não pode ser citada em público. Você só pode compartilhar detalhes da sua bênção patriarcal com membros da sua família imediata. Ok? Então, Ok, você não está fazendo uma pergunta, você está só fazendo um comentário aqui. Eu sugiro, irmã, que você exclua esse comentário. Você está citando sua bênção patriarcal. Não faça citações da sua bênção patriarcal em público. Não diga às pessoas o que que está lá na bênção patriarcal. Tá? Guarde isso para você e para membros da sua família imediata. Mas você colocou aqui que a bênção patriarcal é uma bússola. Obrigado, irmã. Muito obrigado. Muito bem, irmãos e irmãs, estamos aqui, então. Já são 10 minutos depois da hora. Então, são 6h10 da noite. Não esqueçam, hoje, no Brasil, 8h30 da noite, na Central do Livro de Mórmon e nos outros canais que estão associados à Central, tá? O Estandarte da Liberdade, Videira Verdadeira, aquele vídeo com a entrevista com o Elder Dale Renland, do Coro dos Doze Apóstolos. Então, hoje à noite, 20 de novembro de 2022, às 8h30 da noite, hora de Brasília. E desejo a vocês uma excelente semana e conversamos então novamente no próximo domingo, aonde nós vamos então falar dos livros de Naum, Abacuque e Sofonias. Quase no finzinho, quase no finzinho, tá? São as próximas semanas são as derradeiras aí, tá? São as nossas últimas lives, últimas quatro das minhas lives, né, dentro das próximas semanas aí, até a última live no dia 18 de dezembro. Então, que o Senhor abençoe vocês todos, tenha uma ótima semana, tá? E conversamos novamente domingo que vem. Então, tudo de bom. Até.